flashbang. 3, 4 meio, 4 meio. Vai ser camaradinha. Não vi no banco. Peguei uma banana. Não ruxa a banana, não ruxa. Não vou ruxar, não. Olha isso, que porra é essa, velho? Vindo banana. Nossa. Dois vindo banana aqui. Que na boca já, no carro, mano. Três bananas. Aqui, aqui. Boa, boa. Que isso? Ah, que isso? Boa, boa. Que isso? Fala com nós! Nice.